Da onde que você tirou a que eu falei que eu vou? Eu vi pergunta sua no WhatsApp, eu nem te respondi, mas você está afirmando isso da onde? O senhor confirmou para os organizadores a sua presença. Negativo, nunca confirmei, é uma surpresa o 7 de setembro. Do jeito que vocês gostam de falar, fake news. Isso aí foi uma fake news. Você me Não. perguntou no WhatsApp, eu não te respondi, para ninguém. É Fake uma news. surpresa. A resposta é surpresa. O senhor vai. Surpresa. Não precisa ficar ansiosa, Raquel, é surpresa. Você não vai pôr palavras na minha boca, Raquel, você não tem habilidade para Qual era o colocar plano palavras na minha boca. Não vai colocar. do Qual é o. Os Mentiu. organizadores disseram Mentiu. Mentiu. Você vai ter que ouvir a verdade agora. Você mentiu porque eu não não, dei essa declaração para ninguém. eu A minha disse. cabeça era de pobre. É igual vocês discutindo o prédio de 1 quilômetro, sendo que vocês nunca construíram nada. É igual vocês falando de 2 milhões de empregos, sendo que vocês nunca geraram. Vocês mesmos, jornalistas, vocês nunca geraram um emprego, vocês não sabem o que é isso. Vocês nunca geriram nada. É difícil ter que discutir com alguém que nunca fez isso. É porque você não entendeu a inteligência desse investimento. E Se a gente. você não pode dizer o que eu entendi ou o que eu não entendi, Pablo. Aí você está querendo ler dentro da minha cabeça, né? Se você ficar menos hostil, talvez você entenda melhor, Alain. Você que não pode tirar essa conclusão por mim. Segue a É, sua. mas aqui não é um debate, aqui é uma entrevista. Não Então, é um. assim, se você faz sua pergunta, eu faço a resposta, eu te pergunto algumas coisas, a gente vai seguir na nobreza, senão a gente vai partir para baixaria desse jeito. Se o Lula morrer, eu saio candidato a presidente do Brasil. Então, a única condição que eu vou colocar vai ser essa. Com a morte do Lula, pode escrever assim na notícia. Se Lula morre, porque ninguém dura para sempre, eu viro candidato a presidente, porque nem Tarcísio vai dar conta, porque ele apoiou o cara errado, o Bolsonaro vai estar inelegível e eu quero servir o Brasil. Só nessa hipótese, tá bom? Pablo Marçal em mais uma sabatina onde ele partiu para cima com tudo. E dessa vez, as vítimas foram jornalistas do UOL e da Folha de São Paulo. Ele não deixou por menos, falou de tudo sobre Bolsonaro, Alexandre de Moraes, 7 de setembro e sobre as suas propostas ali para São Paulo, mas não abaixou a cabeça para aqueles que querem derrubar a sua campanha ali na Prefeitura de São Paulo. Confira agora como foi os melhores momentos, somente os melhores momentos dessa sabatina ali do UOL. Já dá um like nesse vídeo, se inscreva aqui no canal para ver outras matérias sobre essa corrida ali na Prefeitura de São Paulo. Vamos para o vídeo que está realmente sensacional. É, precisa de gente visionária. Essa não foi a minha pergunta. Você já tem? Ou isso é só um sonho? Porque Eu assim, já te quem falei, mulher, eu já estou no projeto da FG, eu, Pablo, pessoa física. posto Eu estou no projeto. R$ 1.200.000 e acha que vai tirar esse retorno em turismo na Zona Sul de São Paulo. Você falou o valor errado. Esse valor aí não existe para construir um prédio de 1 quilômetro de altura. Então, a gente tem que mudar todo mundo para lá, porque está barato demais a construção lá. Não falei valor errado, não, tá certinho. É, não, não tá porque não termino obra dessa. Eu sou construtor. A metragem quadrada e a Aí, tecnologia para a fazer um chifra prédio desse não termina. falou que tá errado, não. Tá Tá certo. errado. Não constrói um prédio com R$ 1 bilhão. Não é dólar, não. 1.200.000 dólares, e a minha pergunta, Ah, é você porque você falou reais. É porque não você tinha falei. falado reais. Você não vai conseguir Resumindo, você vai ter uma sala lá, Landim. Você vai ter uma sala lá, você vai fazer podcast nesse prédio. Eu não preciso de sala lá, eu só preciso ser responda a minha pergunta. Disse que vai estar no evento, né, convocado ali pelo presidente Jair Bolsonaro, cuja bandeira é o impeachment do ministro Alexandre de Moraes. Da onde que você tirou a que eu falei que eu vou? Eu vi pergunta sua no WhatsApp, eu nem te respondi, mas você está afirmando isso da onde? O senhor confirmou para os organizadores a sua presença. Negativo, nunca confirmei, é uma surpresa o 7 de setembro. Do jeito que vocês gostam de falar, fake news. Isso aí foi uma fake news. Você me Não. perguntou no WhatsApp, eu não te respondi, para ninguém. É Fake uma news. surpresa. A resposta é surpresa. Surpresa. Não precisa ficar ansiosa, Raquel, é surpresa. O senhor é a Surpresa. favor do impeachment do ministro Alexandre de Moraes? Olha, o que tem que ser a favor é o povo, certo? Eu estou candidato à Prefeitura de São Paulo. Prefeitura não tem competência disso. Tem exagero? Sim. Igual vocês noticiaram, tem que ser apurado. Quem faz isso não é jurídico, tá? Fiquei 5 anos na academia achando que tudo funcionava como instrumento jurídico. O impeachment é político-jurídico. Se ele não for, se não tiver alguma situação em relação aos exageros, eu acredito que ele vai ter um problema muito grande. O que ele precisa de fazer? Ele precisa reconhecer esses erros. Falando agora para não criar uma ruptura, porque o impeachment cria uma ruptura absurda. Então, vocês precisam cobrar os senadores. São 81 senadores da República que precisam ser pressionados até a morte. Mas se o senhor poupa o ministro Alexandre de Pouco Moraes, não, ele tem que ser investigado. Nunca poupei. Isso é outra mentira sua, Raquel. Isso é eu não mentira.
O senhor acabou de se esquivar de Não dizer escrevi, sobre a não. É porque vocês estão constitucional. querendo. Sabe o que vocês O senhor estão acabou querendo? não do impeachment do ministro No, Gilmar eu vou te falar aqui que eu sou a favor dele ser Mendes. O senhor investigado e quem acabou tem que do fazer é impeachment. o senador. É o Senado que faz isso. Você não vai pôr palavras na minha boca. Raquel, você não tem habilidade para Qual é o colocar resultado palavras na minha boca. Não vai colocar. final? Mentiu. Mentiu. Qual Mentiu. Você vai ter que ouvir a verdade agora. Você mentiu porque eu não é o resultado? Hoje é segunda. Vamos. Não, dei essa declaração para ninguém. É porque você não entendeu a inteligência desse investimento. Se a gente. você não pode dizer o que eu entendi ou o que eu não entendi, Pablo. Aí você está querendo ler dentro da minha cabeça, né? Se você ficar menos hostil, talvez você entenda melhor, Alain. Hoje, você que não pode tirar essa conclusão por mim. Segue É, a sua. mas aqui não é um debate, aqui é uma entrevista. Então, Não é um. assim, se você faz sua pergunta, eu faço a resposta, eu te pergunto algumas coisas, a gente vai seguir na nobreza, senão a gente vai partir para a baixaria desse jeito. O senhor vai cumprir os 4 anos de mandato, caso seja eleito, independente da conjuntura política ou a conjuntura política de 26 é que vai decidir se o senhor vai até o fim ou não, caso Eu seja nunca eleito. escondi, que eu serei presidente do Brasil. Eu vou mudar São Paulo para provar para o mundo inteiro, não é só para o Brasil, não, que tem como o brasileiro ser o povo mais próspero da Terra. É sobre prosperidade. Eu sou o estilo de José do Egito aqui nessa cidade e para esse país. Agora, eu vou deixar bem claro uma situação. Se o Lula morrer, eu saio candidato a presidente do Brasil. Então, a única condição que eu vou colocar vai ser essa. Porque eu acredito que o Bolsonaro ele vai voltar a ter elegibilidade, é remota, mas eu acredito, tinham três processos e ele conseguiu reverter um, falta dois. Vai ter que ter humildade para fazer isso, reconhecer erro, pegar alguma outra tipo de sanção e resolver. É assim que funciona. Eu acredito num plano brilhante. 2026, o Lula perdendo para o Bolsonaro, que aí vem uma revolta popular, de vamos devolver isso aqui, porque o governo do Lula hoje já fez um rombo fiscal em 24 meses, menos de 24 meses, de quê? Mais de 1 trilhão. Se ele repetir essa merda, ainda mais agora que ele trocou o presidente do Banco Central, ele vai baixar a taxa de juros e vai gastar como uma pessoa, um filho pródigo, que é o que ele está. Minha visão em relação ao Lula é que ele é o filho pródigo. Pegou a riqueza de um povo e está gastando tudo, que é a última chance dele. O que que acontece? Se for o cenário perfeito, Bolsonaro presidente de novo, Tarcísio governador, reeleito, parando de falar essas asneiras, Marçal na prefeitura de São Paulo é a tríplice coroa. Não funciona nada disso, não tem ninguém, eu já deixo para o povo de São Paulo saber. Com a morte do Lula, pode escrever assim na notícia. Se Lula morre, porque ninguém dura para sempre, eu viro candidato a presidente, porque nem Tarcísio vai dar conta, porque ele apoiou o cara errado, o Bolsonaro vai estar inelegível e eu quero servir o Brasil. Só nessa hipótese, tá bom? O Tarcísio, insistindo nessa tese dele, primeiro ele fez uma grande cagada, que falou que entre Boulos e Pablo no segundo turno ele anularia o voto. Ele reconheceu isso. Agora ele faz uma segunda. Ontem saiu uma notícia que o Bolsonaro, eu nem sei a veracidade da notícia, eu estou falando pela notícia, que o Bolsonaro falou que o Tarcísio tem que se afastar. O Tarcísio é uma criatura feita pela transmissão de voto do Bolsonaro. Ele vai ter um problema muito sério eleitoral em 2026 se ele continuar nessa de me atacar, porque eu tenho representado essa frente do conservadorismo. Ela não tem dono, mas eu sou o representante forte aqui na cidade de São Paulo. Então, um recado para o governador: é melhor você defender o Banana sem falar do Homem de Ferro. Por quê? Porque senão vai dar problema para você. E eu acredito nisso, é uma análise política, e eu termino respondendo isso. Não enterre sua carreira política, senão você não vira presidente nunca mais e não ganha nem para governador do estado de novo. A minha cabeça era de pobre. É igual vocês discutindo o prédio de 1 quilômetro, sendo que vocês nunca construíram nada. É igual vocês falando de 2 milhões de empregos, sendo que vocês nunca geraram. Vocês mesmos, jornalistas, vocês nunca geraram emprego, vocês não sabem o que é isso. Vocês nunca geriram nada. É difícil ter que discutir com alguém que nunca fez isso. Eu não sou o melhor cara de São Paulo para ser prefeito dessa cidade, não. Deve ter 10 mil pessoas melhores que eu, mas não tem a coragem que eu tenho. Não tem o desapego que eu tenho, não tem a inteligência emocional que eu tenho, não tem a capacidade de gestão que eu tenho. Em relação aos meus concorrentes, nenhum deles consegue vencer em absolutamente nada. Mas a gente tem que abrir um período de conscientização, porque eu conseguindo ser prefeito, vocês me deram essa chance, votando no 28, no dia 6 de outubro, dia da vingança. Nós vamos tirar esse consórcio comunista do Brasil aí, esses quatro outros candidatos. Depois do último debate, a gente conseguiu aí a baixa do Datena, ele vai sair. Tá construindo um storytelling para isso, fica aí de primeira mão. Queria saber se o senhor se compromete a retirar essas 80 mil pessoas das ruas da cidade de São Paulo. O nosso
O coordenador do plano de governo é o Sabará, que era secretário, já foi secretário da prefeitura e secretário do governo do estado, saiu me conhecendo, sabe aonde? Na questão do Rio Grande do Sul, na ajuda de 206 carretas que eu mandei para lá. E ele é uma pessoa comprovadamente que tirou 3.500 pessoas da situação de rua e deu emprego com a ARCA, que é uma ONG. Hoje, essa assistência, né, de tirar essas pessoas e cuidar delas é algo em torno um pouco mais de 2,6 bi no orçamento, só que 1 bilhão é destinado para essas ONGs que estão ajudando nisso. Só que tem ONG tipo a Craco Resiste que recebe dinheiro público para manter, para fazer esse negócio continuar. Essa é uma situação que a gente precisa tratar com emergência. Falar que vai zerar em 4 anos, ninguém conseguiu fazer isso. Agora, tem três ambientes: a rua, o abrigo e o emprego. A gente precisa promover essas pessoas. Leva, em média, 7 vezes uma entrevista com a pessoa, segundo o Sabará e a ARCA. Eu preciso repetir 7 vezes com a pessoa para ver se eu levo ela para o abrigo. Do abrigo, a gente precisa levar ela para o emprego. E aí está o problema. A Cracolândia hoje não é só crack. A maior parte do problema hoje é álcool. Eu fiquei curioso de ver você, Helena, fazendo a pergunta e meio que interpretando como se eu fosse um sonhador. Eu tenho que assumir, eu sou um sonhador. Da onde eu vim até onde eu cheguei, foi sonhando, trabalhando pra caramba. Eu tinha um sonho de dar uma casa para minha mãe. Primeiro imóvel que eu comprei, para vocês conhecerem a pessoa que vai ser o prefeito de vocês, o servo de vocês dessa cidade, ao invés de comprar um carro para mim, eu fui lá junto com a minha esposa, a gente comprou um imóvel para minha mãe. E isso me fez prosperar muito. Me chamou a atenção até uma fala sua no Flow, que eu falei assim, nossa, eu fiquei bem impressionada, né? Que você falou, nossa, Igor, eu fiquei preso, suas aspas, né? Fiquei preso por 20 anos na pornografia, desde os 5 anos de idade. Fiquei impressionada com essa idade, 5 anos de idade. Você tem a noção, quando eu tinha 5 anos, não tinha essa internet desse jeito, que era só apertar e ver qualquer coisa aí, né? Eu acho muita gente a se libertar de pornografia. Eu fiquei 20 anos preso nisso. E na escola, a gente não pode falar nada de erotização. Ali não é o ambiente para isso. A matéria vai chamar, e deve se chamar, segurança sexual. Para a criança não confiar em ninguém em relação à sexualidade dela. Para os pais também terem orientação, porque tem famílias que não têm orientação. Sempre perguntar para o filho se ele está tendo um comportamento estranho. Uma das coisas que mais preserva a família, Fabíola, e inclusive a gente quer instruir os pais em relação a isso, porque não existe educação sem instrução para os pais. Na escola que meus filhos estudam, que inclusive é minha, a gente, os homens, nós estamos lendo um livro chamado Criando Meninos, do James Dobson. Então, os pais, eles estão lendo e estão sendo transformados, que mostra que o maior cuidado que a gente tem que ter na sociedade é com os meninos. Olha que coisa interessante. As meninas são mais delicadas, mas são os meninos que têm a maior quantidade de morte precoce, delinquência, suicídio. A maior parte é eles que vão para cadeia. Então, o regulador da sociedade é o pai, dá muita atenção para o homem, porque o homem ele é alguém desgovernado. Deixa eu te pedir objetivamente só sobre o cheque moradia que você citou várias vezes. Qual vai ser a faixa de corte para receber? Quanto a prefeitura vai investir nisso? Qual o valor total? E se isso não tem o risco de deixar as famílias pobres mais endividadas? Elas vão ter que devolver esse dinheiro, não? Não, claro que não. O que a gente tem que fazer é converter energia para as pessoas ter paz. Daí você viu então essa sabatina, essa entrevista com Pablo Marçal, ali os jornalistas do UOL, né? Folha de São Paulo, é um conglomerado ali que fizeram essa sabatina tentando arrancar de Pablo Marçal algo que ele escorregasse, se esquivasse, para justamente usar contra ele, né? E aí nós já vimos pela mídia aí vários cortes de fake news sobre essa entrevista. Os jornalistas, os jornalistas, né, de vários portais falando ali mentiras, pegando cortes dessa entrevista, dessa sabatina, e falando inclusive que as propostas de governo dele, que ele não iria cumprir durante 4 anos, sendo que não foi isso que ele falou. O que ele disse é o seguinte, que vamos começar em 4 anos fazendo aquilo que é preciso, mas muitas coisas não dá para cumprir em 4 anos, vão precisar de 8, talvez 10 anos. E isso é totalmente normal, pessoal. Eu prefiro um candidato que fala a verdade, que tem uma proposta, mas sabe que não vai dar para cumprir tudo aquilo durante os 4 anos, mas já deixa claro antes de ser eleito, do que aqueles que prometem, dizem que vão fazer no primeiro ano de mandato e não sai nada. Como, por exemplo, né? Nós temos o exemplo da picanha, que até agora não apareceu. O que apareceu foi
em menos de 2 anos de governo, mais de 1 trilhão de rombo no nosso orçamento aí, e o povo brasileiro ficou mais pobre. Nós estamos falando do pai dos pobres. E aí, o Pablo Marçal colocou na parede ali os jornalistas ali da Folha de São Paulo, do UOL, que é um conglomerado que, inclusive, faz parte ali também da Datafolha, né? A Datafolha, que é aquelas pesquisas que falam que candidato X está na frente, candidato Y está na frente, só que quando chega lá nas eleições mesmo, no dia das eleições, a resposta, né? As eleições ali, a urna, dá um outro resultado. Agora, tem um instituto de pesquisa que está colocando Pablo Marçal, saiu uma nova pesquisa colocando Pablo Marçal em primeiro lugar disparado. E esse instituto de pesquisa, ele acertou praticamente 99% dos resultados da última eleição de 2022. E aí já está colocando Pablo Marçal vencendo no primeiro turno até mesmo. Então, é importante a gente falar aqui a verdade e colocar aquilo que o povo brasileiro precisa realmente saber. E aí foi colocado ali para Pablo Marçal sobre o 7 de setembro, se ele vai ou não comparecer ali. Eu tenho a minha opinião que ele não vai comparecer. Por quê? Porque ali é um palanque para falar sobre Alexandre de Moraes e não para fazer campanha para prefeito de São Paulo. E se o Nunes comparecer ali e subir no palanque ali para falar, vai receber uma calorosa vaia do povo, porque o povo não está dormindo, o povo não está acordado. Se você entrar nas redes sociais de Jair Bolsonaro, pega lá as redes sociais de Jair Bolsonaro e pega alguma publicação que tenha a ver com o prefeito de São Paulo, com a prefeitura de São Paulo, você vai ver de um ponto até o outro todo mundo falando que respeito o capitão, tamo junto, capitão, mas em São Paulo nós vamos de Pablo Marçal, nós vamos fazer o M. É isso que eles estão falando. Por quê? Na verdade, pessoal, a direita no Brasil, ela não tem um dono, não existe um patrono da direita no Brasil. Bolsonaro fez um excelente trabalho restaurando, resgatando, né, o patriotismo no Brasil, restaurando aí o amor à pátria, à bandeira. Porém, ele não é o único. Nós temos vários representantes do conservadorismo da direita no Brasil. Por exemplo, o Nicolas Ferreira, de Belo Horizonte. Por exemplo, o senador Cleitinho, o Magno Malta. Temos vários. E o Pablo Marçal é um deles. Inclusive, para quem não sabe, lá em 2018, lá atrás em 2018, quando o Pablo Marçal nem era conhecido por ninguém nas redes sociais, ele lá em Goiás, em Goiânia, ele alugou uma sala e fez ali um local para poder distribuir santinho, para distribuir os produtos de Bolsonaro, para fazer campanha para Bolsonaro ali em 2018, pessoal, lá atrás, quando ninguém o conhecia. E para que que ele fez isso? Porque ele queria se tornar um político futuramente? Não, ele já era empresário, já tinha os seus negócios. Ele fez isso porque ele queria mudar e ajudar a mudança no Brasil, lá atrás. Então, para aqueles que pegaram carona em Jair Bolsonaro na última eleição e na penúltima também, e depois caíram, como Joyce Hasselmann, como, por exemplo, o Alexandre Frota e vários outros, por exemplo, o Dória, né? Pegou carona em Bolsonaro e logo depois pulou fora do barco. Mas Pablo Marçal, não é de hoje que ele coloca o seu apoio a Jair Bolsonaro. E uma coisa interessante que ele falou aqui também nessa sabatina é que ele está sendo pressionado para falar se ele vai pular fora do barco, caso eleito ali em São Paulo, na prefeitura, se ele depois vai pular fora daqui a 2 anos para se tornar presidente do Brasil. Mas ele deixou bastante claro que ele vai só se coloca em 2026 como candidato a presidente do Brasil se Lula morrer. Porque, de acordo com a opinião dele, o Lula não sai do poder tão cedo. Essa é a opinião de Pablo Marçal. Ele diz que para 2026 não tem chance para outro candidato, porque Lula vai perpetuar no poder. Isso, palavras de Pablo Marçal. Agora, ele colocou uma hipótese: se Lula morrer ou se Bolsonaro também estiver inelegível, aí sim não vai ter, né, um concorrente à altura, aí ele sairia. Isso é um pensamento que demonstra uma sabedoria, porque realmente, pessoal, com todo o sistema na mão, com a máquina na mão, com o Supremo na mão, com as mídias na mão, com a TV na mão, Lula não sai do poder. Pode escrever isso.
Claro, nós estamos aqui, somos a favor do conservadorismo, somos a favor da direita, mas nós também temos que falar a verdade. Agora, se caso as coisas mudarem, né, principalmente a partir do 7 de setembro, se de repente os senadores na próxima semana impetrarem ali o pedido de impeachment e isso for para frente e o ministro Alexandre de Moraes cair e logo em seguida, né, a direita começar a avançar e nessas eleições desse ano as prefeituras aí conseguir eleger vários candidatos da direita, aí quem sabe pode ser que lá em 2026, até 2026, Bolsonaro consiga reverter as outras duas condenações de inelegibilidade, até porque o André Mendonça, que é um dos ministros do Supremo Tribunal que foi indicado por Bolsonaro, ele será o presidente do TSE lá em 2026. Então existe uma chance de Jair Bolsonaro concorrer em 2026. Aí, quem sabe, ele possa fazer um embate ali e dar o troco para Lula. Mas Pablo Marçal já deixou bem claro que, por enquanto, ele não quer concorrer à presidência do Brasil. E aí, o que, que você acha? Para 2024 agora, Prefeitura de São Paulo, Pablo Marçal ganha no primeiro turno ou não? Será que o Boulos e o Nunes vão fazer muito barulho ainda ou não? E o Datena? O Datena, como prometido, vai desistir mesmo e vai remeter os votos dele para o Boulos. Que vergonha, mais essa notícia aqui que nós temos que trazer, que é uma vergonha que acontece nesse país. Um apresentador que tem 30 anos de televisão se presta a esse desserviço. Nós vamos ficando por aqui. Se você gosta desse tipo de conteúdo, se você apoia Pablo Marçal, vai votar nele, ou de repente é de outro estado, de outra cidade, mas você acredita que a direita é bem representada por Pablo Marçal, se inscreva aqui no canal para ver outros vídeos sobre essa corrida eleitoral à Prefeitura de São Paulo. Vamos ficando por aqui, dá um like nesse vídeo e tamo junto.